Ora então, olá, e voltamos com mais uma etapa do Fogo no Ganso. Voltemos com mais uma etapa do Fogo no Ganso. E quem vai lançar os dados é o nosso concorrente amarelo com listas pretas. Eu não vou conseguir, seu mago. Consegue sim, consegue sim. Então vamos lá. 88, venha comigo. Você avança até a casilha número 8. Isso não tá me cheirando bem, seu pintor. Esta é... Não. Esta é a casilha da mão nos sacos. Você tá com o saco limpo? É outro saco, tira a mão daí! O nosso concorrente vai enfiar a mão em um saco e vai ter que acertar o que é que tem lá dentro. Só utilizando o Chatos. Isso, tem três tentativas. Vai apostar quantos? O pagamento ainda não saiu, posso dar um cheque? Não quer saber. Então 50 escudos. Sim, então vamos lá. Aqui está o saco, enfia a mão. Vida, céu, isso não vai dar... Epa! É um chouriço? Não! Eu não vou acertar. É comprido, roliço, grosso. É um homem pelado. Também é. Ai, alguma coisa me picou. É uma cobra venenosa. Sim. E o nosso concorrente morreu, mas foi uma prova superada. Vamos a um pequeno intervalo e voltamos já com mais um Fogo no Ganso. Totalmente dobrado em japonês. O Fogo no Ganso. Rede Cidade.